Parlamento Nasional continua preocupa ho Timor-Leste siranebe hasor problema iha Portugal. Deputado Sira iha Parlamento Nasional continua preocupa tamba Timor-Leste sira tobedet iha dalan nining nozardin larang. Representante povo neha teten Timor-Leste sira iha emnerain tobe iha dalan nining hatur imazen nebe makladiak. Tamba ne deputado sira husu governo no estado Timor-Leste precisa ta atenção sério ba problema ne tamba acontece bebe ikonan. Liriu agência sira nebe facilita Timor-Leste sira ba iha Portugal tem que responsabiliza no necessidade da sira ne ihe emani rain labele sai vítima. Qualia e bom bote de hankata jovem sirnia mak futuro e tenia nação ninia batia fal futuro ia fal reli urneba. Bai hira mak itabele halu batruma para começa a acomoda sira. Quando ita tu bahalu viagem ida, agência de viagem ne responsabiliza ita. Torre neba. Agora, ne viagem de ida ne ene, agência ne garante de hankatak, atu ba hetan serviço. Ba la hetan fale serviço o insa, agência tem qualia. La bele fale, agência ne la os halu boat ser ne, ho, nini atu joa atu bu. Hetan serviço ba itene maluxira, mai ba atu. Itene maluxira ne sa fale sarana, parsira heta osa ane makla dundia fale. Ane sa ita kontratu fale, ites, ema seluk nini a, terus par ita heta osa. Ne, bahasa Indonesia diangkat kesempatan dalam kesempitan. Lamenta tetapi susah nih hari kata kita di agensi barak nih beke hanya sa presa seni servisu nih beke lalos. E agora talvez ia dentro de investigação tem cercado se ira tamba ita jovem ser la bela sai vida no fatem ba processo ita nação ainda nem tamba agora dará um cuidado se ira tamba situação econômica relaran o governação ao belian catia o governo e dan ve que la cria campo trabalho compromissos políticos ne ve que tinha batina até de que campo trabalho e dan é pronto se ira sai ho disti ho intenção ainda cada ato havia condições econômicas família ou sinian rase aproveitamento mas me dá lá ainda se ira ne ve que usa da dá né dare cat agência barak ne ve que usa boa ne latuir ne dá lá e sira agora sai vítima, né? Mas usa batura da sira, polícia investigação, tem ser ema nebe que halo buat sira crime sira sne, tem ser caer, tem ser investiga sira de dia que tamo itla cuita, ni jovem sira continuador, bana saun ne sai vítima na fatim bai, processo ita uku ainda ne. No nemos foi na lais ne, polícia serviço investigação criminal, hamuto co serviço nacional inteligência, no serviço informação polícia, executa mandado busca domiciliário, no apreensão, hoje tribunal distrital de Li, número único crime, 0 tolo tolo rua, barra rua nure sing rua, ponto psic, ho de halo identificação, ba suspeito ho inicial FMF, no da diretor New Generation, ihania residência Taibesin. Mandado ne tribunal hasai, tamba desconfia suspeito comete crime burla agravado, no tentativa ba iha tráfico humano, relacion ho recrutamento ba Timor-Leste sira, ba serviço iha diaspora. Adere Tusimenis, Agustin da Costa, Jemen.